Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, tudo bem? E o nosso tema agora é atendendo pedidos, tá? Se essa pessoa vai te procurar, gente, até o final do ano, vamos descobrir? Se essa pessoa vai te procurar até o final do ano? Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva. Lembrando a vocês, pessoal, consultas particulares, WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer magia, qualquer feitiço. E especialidade amarrações amorosas, tá, pessoal? Vem pro canal que mais cresce, canal Enigma do Oriente. Vamos descobrir se essa pessoa vai te procurar. Lembrando a vocês que se não combinar com a sua realidade, tá? Faz uma consulta particular aí. Tem uma promoção onde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá, pessoal? Simples assim, para você que não pode pagar uma consulta completa. Bom, vamos tirar aqui o recadinho do universo, pessoal, para ver se essa pessoa vai te procurar. Você vai mentalizar essa pessoa. Mentaliza ela, manda a energia dela para cá, para que possamos juntos descobrir se vai haver procura dessa pessoa por você. Tá bom? Gratidão a todo mundo que faz o canal Enigma do Oriente um canal de sucesso total, hein? Bom, gente, eu reativei os comentários aí. Eu tinha desativado porque tem gente que infelizmente vem contar a vida no comentário, aí coloca informações pessoais, isso não é legal, entendeu? Na internet você tem que saber o que você fala, pessoal. Então, vamos lá. Estou tentando de novo porque muita gente está pedindo que gostaria de deixar o comentário no canal. Então, reativei aí, tá? Então, peço aí que vocês colaborem colocando coisas produtivas no canal, nos comentários, não comentando a sua vida, tá, pessoal? Quanto mais você preservar a sua vida, melhor para você. Bom, as três opções estão feitas. Vou afastar as duas opções, 3 e 2, e vamos na opção número 1, a pedrinha marrom. Vamos ver se essa pessoa, gente, vai te procurar. Qual o recado do universo em relação a isso? Esta situação envolve casamento. Olha que começamos com o pé direito, hein, pessoal? Essa pessoa que você quer que te procure fala sobre relacionamento e está confirmando já com o sacerdote aqui. Excelente notícias. Eita, meu Deus, o universo é maravilhoso, pessoal. Acredita na sua força, acredita no universo, acredite na espiritualidade. Veja que essa pessoa aqui vai te procurar, sim, gente. Vai te procurar porque essa pessoa tem um sentimento muito forte por você. Aqui fala muito de um possível casamento, uma possível relação mais sólida, noivado, casamento, morar junto. Se a pessoa tem muito sentimento por você, é um sentimento poderoso, um sentimento que consome essa pessoa, tá? E vejo que essa pessoa vai revelar o que ela sente por você. Essa pessoa aqui, gente, quando ela pensa em você, ela pensa com uma energia de fazer plano, de vocês viverem momentos felizes. É uma energia de celebração que ela tem em relação a você. Essa pessoa aqui, eu vejo que ela vai recompensar tudo que você está fazendo por ela, todo esse sentimento que você tem por ela. Aqui, gente, existe um amor já, tá? E essa pessoa tem muito apego a você. Você é muito importante para essa pessoa pensa demais em você, deseja demais você. Ah, Igor, mas estamos separados. Gente, para quem está separado, essa pessoa aqui é uma pessoa que ela quer renovar as coisas. É uma pessoa que está buscando um equilíbrio, vai agir no tempo dela, por quê? É uma pessoa muito honesta, ela quer conversar com você, ela quer sentar e conversar para poder acertar as coisas, para poder trazer uma renovação para vocês, tá? Essa pessoa é uma pessoa que ela gosta de dar carinho, gosta de dar atenção, porém, ela só faz alguma coisa quando ela tem muita certeza. Sentimento por você ela tem, mas ela vai esperar o tempo dela para ela poder agir. Ela está buscando um equilíbrio para poder agir. Mas ela não demora a agir, tá, gente? Não vai demorar porque tem um sentimento muito forte aqui e ela vai se comunicar, ela vai falar da paixão que ela tem por você, do desejo dela e vejo sim vocês tendo encontros. E não demora, dois cavaleiros, pessoal. Essa pessoa vai sim, ela tá muito no racional, ela sabe o que ela deseja. Tá muito claro na mente dela o que ela quer para ela. E você vai ter notícias dessa pessoa, ela vindo até você, ofertando uma estabilidade. Ela já planeja vir nos seus caminhos aí,
Por quê? Porque, ó, essa situação envolve casamento, envolve uma união, gente. Essa foi a tiragem número 1. Tiragem número 2, pessoal. Se a número 1 não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer magia, qualquer feitiço. Especialidade, amarrações amorosas, tá bom? Para quem não pode pagar uma consulta completa, fiz uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá, pessoal? Bom, deixe no comentário o que você achou da primeira tiragem, se bateu com você. Fale para mim a sua cidade, o seu estado, o seu país. Você é corujete da onde? Fala pra gente aí. Deixa no comentário. Opção 2, a pedrinha azul. Deixa o seu like no canal e se inscreva, tá? Compartilhe esse vídeo para suas amigas, para seus amigos. Recado do universo, gente. Se essa pessoa vai te procurar. Bom, chegou a hora de limpar a sua energia, gente. Aqui tá pedindo para você limpar a sua energia para que essa pessoa possa procurar você. É um novo ciclo. Aqui tá pedindo para você esquecer o seu passado aí, que essa pessoa vai te procurar, gente. Se você limpar a sua energia, acreditar no universo, essa pessoa vai te procurar. Vamos dar início aqui à leitura do número 2? Veja que foi finalizada alguma situação na sua vida aí. Houve um rompimento, tá? Sim, houve um fim. Porém, gente, depois de um ciclo fechado, é aberto um novo ciclo, onde novos inícios acontecem. Um renascimento aqui, referente à pessoa que você perguntou, vai acontecer. Eu vejo uma energia muito favorável. Essa pessoa tem paixão e ela vai renovar as coisas entre você. Eu vejo um grande amor retornando para a sua vida. Ou uma situação que vai virar um grande amor. Por quê? Você não sai do pensamento dessa pessoa. Essa pessoa vai te procurar logo. Essa pessoa tem muito apego a você. Tem muito desejo sexual. Essa pessoa está... Você não sai do pensamento dessa pessoa, gente. E isso vai fazer com que essa pessoa venha nos seus caminhos, ofertando um início com estabilidade, uma nova oportunidade. Essa pessoa vai querer uma nova oportunidade com você. Para quem está separado, essa pessoa não vai perder você. Ela vai querer uma nova oportunidade. Por quê? Tem muita paixão e longe de você, essa pessoa fica com feridas no coração dela. Vejo eu que essa pessoa aqui é uma pessoa que ela não quer mais um relacionamento desigual, tá, gente? Essa pessoa, ela realmente vai voltar com mais desejo, com mais vontade de estar ao seu lado. Vai agir até com um pouco de impulsividade. Ela vai se jogar na sua direção, porque, gente, você faz falta. Vai chegar uma notícia dessa pessoa, uma mensagem que vai te deixar muito feliz. Essa pessoa, longe de você, está sofrendo. Está com medo de te perder, está arrependida. Ou seja, aqui vai haver procura sim, e é muito rápido. Para algumas pessoas aqui que estão fazendo simpatia, feitiços, orações, está dando certo, tá? Não é a maioria das pessoas, mas está dando certo. E vai ter procura sim. Lembrando, não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp é 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos magias, feitiços, tá? Especialidade, amarrações amorosas. Lembrando a vocês, fiz uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Promoção limitada, tá bom, gente? Deixe o seu comentário no vídeo, fale o que você achou da opção número 2. Fale o seu país, sua cidade, seu estado. Não conte a sua vida, fale o que você realmente quer, desde que não conte a sua vida, gente. Mande coisas boas para o universo para que você possa receber coisas boas. Diga aí se combinou com você ou não essa tiragem. Tenho certeza que sim, porque eu acredito na minha espiritualidade. Canal Enigma do Oriente, opção número 3, hein, gente? Pedrinha branca, se essa pessoa vai te procurar. Deixe o seu like no canal aí, gente. Compartilhe o vídeo, se inscreva no canal. Se essa pessoa vai te procurar, recado do universo. Alguém está usando uma falsa máscara nesse relacionamento. Decepções. Vamos ver o que quer dizer? Canal Enigma do Oriente, hein, gente? Esse é o canal que mais cresce. Deixe o seu like, compartilhe o vídeo. Bom, se essa pessoa do número 3 vai te procurar aqui,
Gente, essa pessoa, ela tá se enganando, né, gente? Ela tá querendo dizer para você, tá querendo demonstrar que não sente nada por você. Mas ela está se enganando. Tá sendo falsa com ela mesma. Essa pessoa não consegue parar de pensar em você. Pensa demais em você. A verdade veio à luz. Ela tá com uma visão diferente. Ela tá buscando saber o que ela quer para a vida dela. Só, gente, que essa pessoa virou as costas sentindo amor por você, gente. Ela realmente falou que não te quer, que não sente nada. Mentira. Tá planejando voltar para sua vida. Não demora. Virou as costas sentindo amor. Já está arrependida. Vejo que essa pessoa aqui retorna para sua vida e rápido, gente. Por quê? Quer trazer uma mudança positiva para essa relação aqui. Quem está separado, essa pessoa vai te procurar porque descobriu que te ama. Quer uma renovação sobre os sentimentos dela com você. Você não sai da mente dela, quer celebrar com você. Para quem não teve nada com essa pessoa falou que não gostaria de ficar com você, mentira. Vai te dar uma oportunidade. Por quê? Longe de você, o mundo dela desaba. Ela fica totalmente mal longe de você. Aqui existe sentimento, essa pessoa não consegue. Ela está fingindo para ela mesma que não quer você. E é mentira, gente. Essa pessoa longe de você, ela está acabada. E tem medo de te perder, tá? Essa pessoa, ela vai sim, ela tá levando a vida dela de forma errada, tá em conflito com ela mesma, por quê? A mente dela fala que não te quer e o coração fala que ela quer você sim. E vejo aqui que vocês vão ficar juntos. Longe de você, ela tá triste, sofrendo, se sentindo sozinha, abandonada, e está com remorso, está arrependida. E para você que perguntou se ela te procura, vai te procurar e rápido. Este é o canal Enigma do Oriente, a minha gratidão a todos vocês.